Oi gente, hoje eu estou aqui em mais um vídeo. Hoje eu vou fazer a última parte do desafio plantas que tenho em casa, convidada pela amiga Ariela. E se você não conhece o canal Ariela Maia, dá uma passadinha lá para estar conhecendo. E aqui eu quero mostrar para vocês, aqui eu tenho um vaso com alguns coleus. Essa planta é maravilhosa. E aqui nesse suporte eu tenho algumas orquídeas. E aqui nesse vaso tem uma palmeira açaí. E aqui eu tenho mais orquídeas. E aqui uma enorme jabuticabeira. Gente, olha onde nasceu um pé de jabuticaba, junto com a orquídea. Aqui eu tenho mais orquídeas. Aqui nesse vaso eu tenho a espada de São Jorge e mãe de Nil. E aqui eu tenho mais algumas plantinhas. Espada de São Jorge, tenho esse trevo roxo. Dá uma flor muito bonita, tem algumas suculentas, tem os cactos, aqui tem um bálsamo, aqui meu arranjo de suculentas, rosinha do sol, aqui eu tenho orelha de gato. Tem alguns seduns, tem os mamilares, e aqui eu tenho a orelhinha de Mickey, enfim, aqui eu tenho algumas suculentas. E aqui nesse vaso eu tenho uma begônia, está com bastante flores, olha que linda. E aqui eu tenho um cacto pitaia. Gente, e aqui eu tenho o hibisco nesse pequeno vaso. E aqui eu tenho esse arranjo com algumas suculentas. Tem o calanchoe. E tem a alfavaca. Aqui eu tenho algumas palmas, alguns cactos. 11 horas. Então, pessoal, eu vou finalizar o vídeo com vocês, mostrando as plantas em cima do telhado. Eu vou subir aqui essa escada e já volto com vocês.
Gente, e aqui continuando o desafio plantas que tem em casa, eu vou mostrar as minhas hortaliças. E aqui eu tenho bastante hortaliças. Aqui nesse vaso eu tenho alho poró, tenho couve, aqui tenho mais couve, açafrão, aqui tem uma vinca, aqui mais almeirão. Gente, aqui eu tenho bastante couve. Tem bastante couve, aqui tem um pé de almeirão que está florido. Aqui eu tenho sálvia, vinca, alfavaca. Gente, aqui tem de tudo um pouco. Eu não vou mostrar um a um para o vídeo não ficar muito longo, mas aqui eu tenho muitas. A maioria aqui são couves. E tenho também cebolinha. Olha esse pé de abóbora. Olha que lindo. E aqui eu tenho mais algumas. Aqui nesse vaso eu tenho cebolinha. Tenho pimentão. Pimenta. Salsa. Aqui tem alfavaca, tem trançagem, tem bastante plantinhas aqui. Aqui eu tenho batata doce, tem algumas mudas de pitaia. E aqui, continuando, aqui eu tenho bálsamo, orégano, hortelã, morango. Poejo. E aqui tem mais pitaia. Olha só, minha pitaia está muito bonita. Aqui nesse outro vaso eu tenho pimenta. Tem esse hortelã aqui, variegata. E tenho esse outro normal aqui. Aqui eu tenho arruda. Aqui eu tenho esses vasos com amarílis. Aqui nesse vaso é sálvia. E aqui eu tenho amora. Manjericão. Cajamanga. Alecrim, os cajazinhos, tem bastante. Aqui eu tenho aloe vera. Aqui eu tenho algumas mudas, que são mudas de frutíferas, bastante mudas. Eu tenho hortelã. Esse meu hortelã tá precisando de fazer o replante. Aqui tem pé de tomate e tem cebolinha. Então, gente, esse foi o vídeo plantas que tenho em casa. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu joinha. Deixe aí seus comentários. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, que é para não perder nenhum vídeo novo. E eu agradeço, obrigada Ariela por ter lembrado de mim e mais esse desafio. E se você não conhece o canal da minha amiga, o canal Ariela Maia, passe lá para estar conhecendo o trabalho dela. Ela tem um trabalho maravilhoso, eu tenho certeza que vocês vão gostar. E para continuar esse desafio, eu vou convidar os canais Marias Crochê, Luciano Soares e Jardim da Luna. E se você não conhece esses canais, dá uma passadinha lá para estar conhecendo. E eu agradeço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.